Esse piso madeirado aqui, como eu já mostrei para vocês num outro vídeo, ele vem lá da sala, atravessa toda essa área gourmet aqui. E aqui, pessoal, para entrar na cozinha, tem um tapete. Isso aqui nós chamamos de tapete. Esse tapete teve o contorno desse madeirado e teve, pessoal, esse é um porcelanato que ele imita ladrilho hidráulico. Então, o que acontece? Para você fazer isso aqui, ó, para você enquadrar todos esses materiais aqui e fazer esse negócio ficar show de bola como o Davi fez, existem técnicas que a gente tem que fazer. E a partir de agora o mestre vai explicar. Davi, como você fez esse trabalho aqui? Bom, primeiro, essa obra aqui, ela tem um projeto de paginação, né? A arquiteta pega o projeto da estrutura da casa, faz o desenho com as medidas que está no projeto e aplica esse trabalho aqui que vocês estão vendo. Só que tem um porém, projeto tem uma medida. Às vezes acontece das medidas não bater. E, bom, vou me ajoelhar aqui para explicar para vocês. A primeira coisa, né? Eu tive que medir todos os tamanhos. A gente está trabalhando com uma régua de madeirado de 1 metro. Então eu tive que pegar esse tamanho, essa largura, esse comprimento. Se eu colocasse uma peça inteira, o corte ia parar aqui. Para ficar esteticamente, assim, visualmente, mais o trabalho ficar um trabalho bonito, eu tive que paginar, dividir essa largura, esse comprimento, para dividir o meio, para achar esses pontos aqui que vocês estão vendo. Aí é feito esse contorno com os cortes meia esquadrilha, né, que é 45 graus. Aí tem outro porém. Esse revestimento aqui, o madeirado, ele é um pouco mais fino do que esse outro material aqui. Então é outra questão. Eu tive que fazer assentamento dessa borda aqui, desse tapete, com um leve grau, subindo essas pontas aqui, bem de leve, para também não ficar fora, não ficar desnível, né? E essa daqui, eu usei o assentamento todo esse madeirado desse aqui, eu usei uma desempenadeira de 15 milímetros. Ela é mais grossa. E para chegar nessa altura aqui, nesse nível do madeirado, essa daqui eu usei uma de 8. Então eu consegui bater o nível dessa peça aqui com essa. Outra questão, vocês estão vendo que tem peça inteira aqui e peça inteira aqui, esses dois lados, né? Na paginação era para ficar essas peças inteiras, né? E esses aqui caberam aqui dentro, dessa mesma forma que vocês estão vendo. Só como eu expliquei, às vezes no projeto está uma medida e às vezes quando o hospedeiro vem fazer a alvenaria, não fica a mesma coisa do projeto. Então deu uma diferencinha. Então eu tive que tirar um pouquinho dessas aqui, bem pouco, para poder ficar o aspecto de estar todas as peças inteiras. Porque se coloca aqui essa aqui inteira, aí eu tenho que tirar muito dessas peças e ia ficar uma coisa muito grosseira e feia. Então essa foi a forma que eu usei para fazer esse trabalho que vocês estão vendo aqui. E outra coisa que é bom falar, essas peças aqui, cada caixa dela vem vários desenhos desses que vocês estão surtindo, mas às vezes em uma caixa vem muitos repetidos. Então o profissional, quando for fazer esse trabalho aqui, tem que abrir as caixas, tá? E fazer essa mesclagem, para não ficar, quanto mais misturado ficar, melhor, para não ficar repetindo uma do lado do outro, ou aquele tipo joguinho de dama. O legal é esse aqui, misturar todas as peças para não repetir, para dar esse tipo de trabalho aqui. Legal aí, pessoal, perfeita explicação, Davi, muito obrigado. Realmente, pessoal, para fazer esse trabalho que o Davi fez aqui, tem que ter muita atenção e, primeiro, uma preparação antecipada. Você tem que saber o que vai fazer, não é chegar e assentar nas peças, não. Você tem que refletir, pensar no que tem que ser feito. Como o Davi falou, no projeto as peças todas davam inteiras, mas na hora de fazer na prática, ele teve que tirar um pouquinho no contorno do madeirado, porque as paredes não estavam 100% como estavam no projeto. A paginação das peças,
Não já ir abrindo as caixas e assentando. Abra três, quatro caixas do material decorativo e vê se tem muito repetido para você poder mesclar. O assentamento, se as peças tiverem, se elas forem, milimetragem for diferente, uma for mais grossa, uma mais fina, você tem que usar desempenadeiras diferentes. Então, tudo isso, pessoal, é experiência. E o Davi é top para isso. Davi, bom, a obra que eu já mostrei para vocês, vamos mostrar outros vídeos dessa obra e fotos também. Mas é isso, atenção aos detalhes. Esse é o ponto crucial do nosso trabalho. Sim, e que nem o Franz falou, né? Todo trabalho que você for executar, que nem ele falou, não chega e vai abrindo as caixas de piso, batendo argamassa e assentando. Quando você vai fazer iniciar um trabalho de assentamento, principalmente esse tipo de trabalho, a gente precisa estudar o que vai ser feito, entendeu? Abra as caixas. Primeiro, confere lotes, está tudo batendo certinho para não ter lote diferente, porque às vezes vem lote diferente nas caixas. A dimensão das peças, a dimensão de onde você vai trabalhar e principalmente, gente, uma coisa: esquadro. Confere esquadro da casa, esticando linha, que nem ele explicou sobre o alinhamento do madeirado. Trabalham sempre com linha. Tem gente que eu já vi trabalho de gente que pega, faz a paginação assim grosseira, né? Coloca algumas peças e pegam régua, vão colando nas peças e esticando. Não dá certo. Sempre com linha, conferindo os esquadros. E quando você for fazer um trabalho desse, estudar onde você vai trabalhar, o ambiente onde você vai trabalhar e o material que você vai usar. Com mais essa dica do Davi, nós nos despedimos aqui, pessoal. Trabalho de azulejista é isso, é todo dia estar com a mão na massa, praticando, aprendendo coisas novas. Eu aprendo com o Davi aprende comigo, a gente aprende com vocês. A gente Demais. vê muitos vídeos também que ajudam muito a gente aqui em Rio Preto e esperamos que o nosso trabalho ajude vocês aí. Pessoal, mais uma vez agradecemos. Entra no canal do Davi, mais uma vez, Davi, qual que é o seu canal? Arte Final Acabamentos, barra Rio Preto. Se inscreve lá. Em breve, outros vídeos aqui da obra. Valeu, pessoal. Um abraço. Se você quer fazer o trabalho da sua casa, quer economizar com mão de obra, nunca teve experiência nenhuma com construção, o meu curso vai te ajudar a fazer o trabalho dentro da sua própria casa. Você vai economizar grana e vai sentir a satisfação que um azulejista profissional como eu tem. Se você já é do ramo da construção, também vem aprimorar os seus conhecimentos com a gente. Todas as técnicas que nós empregamos no nosso dia a dia, nós passamos nas videoaulas para vocês. Beleza, pessoal? Na descrição desse vídeo temos o link do curso e o nosso WhatsApp para tirar as dúvidas de vocês. Valeu, pessoal! Mais uma vez, agradecemos. Curta, compartilhe e deixe seus comentários. Novos comentários se tornam uma nova matéria. Valeu, pessoal! Um abraço. Fui!